O projeto Museu Cinema, que já vai na terceira edição, se não me engano, eu acho que constitui uma parte importante de um dever, que é o dever da memória. Não podemos simplesmente fazer coisas e esquecê-las. Nós temos a obrigação, um dever, de exercitarmos a nossa memória para que aquilo que fazemos possa ter uma extensão da sua vida e da sua utilidade para outras pessoas. Portanto, neste sentido, quero-me parecer que a iniciativa é de grande alcance, porque é uma das poucas iniciativas que procura, em Moçambique, valorizar o que já foi feito na área do cinema, o que muitas vezes é feito do exterior, não é feito a partir daqui. Nesse sentido, eu acho que é uma iniciativa que merece todo o nosso carinho, o nosso apoio, a nossa simpatia.